Queridos irmãos e irmãs que em Cristo e também amigos que acompanham as transmissões do Instituto Vida para Todos, sejam todos muito bem-vindos para mais uma mensagem que nós estamos a transmitir. Estamos dentro do tema geral Cristo, o centro conector da obra de Deus. Chegamos à mensagem de número 15. A cruz ou ascetismo. A leitura da Bíblia, Colossenses, capítulo 2, versículos de 20 até 23. Queridos irmãos, estamos muito alegres e vemos nos nossos dias as coisas acontecerem de uma maneira que nós jamais imaginamos ou pensamos o Senhor está fazendo grandes coisas entre nós. Não porque nós somos melhores não. Nós somos as coisas desprezíveis desse mundo. Nós somos as coisas loucas desse mundo. Mas o Senhor tem tem usado o pequenino rebanho e que Deus agradou dar-nos o seu reino e nós também esta manhã, aqui na igreja em São Paulo, no auditório, nós vimos a participação de vários adolescentes, também vários pré-adolescentes e também crianças. Embora nossas crianças estão no serviço das crianças na, na salinha, nas salinhas. Mas isso mostra que o Senhor quer envolver todos, principalmente no final dos tempos, né, a força... Tem que ser total para a luta pelo reino de Deus ser estabelecida aqui na Terra. Então, queridos irmãos, no passado, nós não havíamos dado atenção para essa categoria de nossos adolescentes e pré-adolescentes, mas, graças a Deus, o Senhor tem nos dado luz a isso e hoje nós vemos uma força muito importante para. O exército do Senhor para trazer o Senhor de volta. Ah, eu me lembro, eu me lembrei ah, quando, da saída do povo de Deus, povo de Israel, do Egito, ah, Faraó tentou negociar várias vezes com Moisés e Arão, de deixar sair parte do povo, né? e no fim Moisés e Arão disseram para Faraó: não, nós vamos sair. Não só nós, os nossos velhos, os nossos jovens, as nossas crianças, também o nosso gado, nosso rebanho, nossos bens, para que nós sirvamos ao Senhor no caminho de três dias no deserto, porque o Senhor quer todas as forças do seu povo para servi-lo. Então hoje a mesma coisa, nós não podemos prescindir de qualquer Parte do, da nossa força, nós temos aí, temos que sair para servir ao Senhor também com nossos bens, né, com, com nosso patrimônio, para ofertar ao Senhor e também nossas crianças, nossos adolescentes, pré-adolescentes, nossos jovens, nossos adultos, também nossos irmãos da melhor idade, da terceira idade, todos nós devemos servir ao Senhor. Estamos muito alegres com isso. Queridos irmãos, eu queria de começar a mensagem dizendo o seguinte: que infelizmente o um homem, na sua natureza caída, tem uma tendência de querer, uh, querer ter as coisas uh, palpáveis, ter as coisas uh, mais uh, ao seu, uh, visíveis aos seu, seus olhos desta terra. Porque nós estamos acostumados, irmãos, a viver tantos anos no plano terreno, plano da terra, e nós nos acostumamos a ver as coisas pelos nossos olhos, ver as coisas visíveis, e nós só cremos quando nós conseguimos ver, mas, graças a Deus, irmãos, o dia em que nós cremos no Senhor Jesus, alguma coisa sobrenatural aconteceu conosco. Nós, então, quando cremos na palavra do Evangelho, que é né, a palavra da verdade, do Evangelho, nós recebemos uma nova vida quando nós cremos. O próprio Senhor Jesus Cristo entrou em nosso coração e, e através da nossa fé na palavra do Evangelho, nasceu uma coisa dentro de nós chamada a nossa fé. Eu não sei, não sei se você tem essa percepção. Você hoje, depois que creu no Senhor Jesus, na palavra do Evangelho que alguém pregou para você, nasceu em você essa fé, a sua fé, e a por meio dessa fé, querido irmão, você não precisa mais viver como todo homem aqui na Terra vive, só no plano terreno, no plano visível. Nós podemos, irmãos, ter acesso pela fé às coisas do outro mundo. Amém. Nós podemos ter acesso pela fé das coisas da dimensão da fé. Amém. Nós hoje, irmãos, não vivemos pelo que vemos. Nós não vivemos somente pelo plano da terra. Nós vivemos o quê? Através da nossa fé. Nós vivemos pelas coisas da esfera espiritual, da esfera onde está Deus. Nós vivemos na dimensão da eternidade. Mas infelizmente, mesmo nos cristãos que já ganhou essa, essa, essa esse presentão de Deus que é a nossa fé, para podermos a todo tempo irmãos a viver né, pelas coisas da outra dimensão. Mas por estarmos acostumados a viver por tantos anos nesse plano visível, nesse plano da terra, nós ainda temos uma tendência de voltar para as coisas palpáveis dessa dimensão nossa. Aí, daí, queridos irmãos, é que surgiram né, muitas questões da área do, da idolatria. Por exemplo, a idolatria é é difícil você adorar um Deus invisível. É muito mais fácil você ter uma, uma imagem, uma escultura, não é isso? Alguma coisa visível para dizer que esse é Deus e você adorar a Deus. Você, o homem sempre quer alguma coisa palpável, né? Eu estou usando isso, né? Uma, uma, um exemplo grosseiro para dar. Uh, entendimento para vocês como homem quer coisas palpáveis, então irmãos, quando o homem não vive na esfera da fé, o homem então começa a buscar coisa para substituir as coisas da área da fé. Desde que chegou, irmãos, a fé é porque chegou Cristo. Quando chegou Cristo, irmãos, até a lei. Que serviu para o Antigo Testamento, o povo de Israel, como um aio, a lei serviu de um tutor para guardar um povo até a chegada de Cristo, até a chegada da fé. E quando, isso está descrito em Gálatas, quando chegou Cristo, quando chegou a fé, irmãos, já não tem mais serventia o aio da lei. Porque a lei, irmãos, é mais palpável para o homem que vive na esfera da terra. E só que a fé já não é tão palpável para quem vive na esfera da terra. A fé é palpável só para quem vive na esfera da fé. Então, a, ainda o homem prefere fazer obras para Deus fazer obras como se pelas suas obras alcançassem. Né? Ele, ele pudesse alcançar né? ao nível da espiritualidade ou pudesse agradar a Deus através das suas obras. Por isso que Paulo disse que não é, é pela ouvir a fé que nós recebemos o Espírito, perdão, é pela ouvir a fé que nós recebemos o Espírito, não é pelas obras da lei, não é o quanto, é o quanto você faz para Deus, é que você alcança alguma coisa para Deus. Infelizmente, isso está em nós, impregnado em nós. Né? Por exemplo, né, alguns cristãos, até alguns líderes né, cristãos, pensam que, né, pela sua habilidade de pregar uma boa mensagem, pela sua eloquência, ele pode estar fazendo a obra de Deus. Irmãos, a obra de Deus não é feita na esfera da terra, no, no plano da terra. A, a obra de Deus é feita na esfera do Espírito. E quando é da, da esfera do espírito, irmãos, é através da fé. Nós então nós temos acesso às coisas lá onde está Deus, onde está Cristo, né? Acesso às coisas espirituais, irmãos. Aí quem faz a obra é Deus, não o homem com a sua capacidade humana. Mas infelizmente o homem não aprende. É difícil, né? Por isso, irmãos. É que surgem todos esses problemas tratados no livro de Colossenses. Por falta de viver pela fé. Viver, e a fé vem pela palavra. A fé não é uma coisa abstrata, vazia, solta, no, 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 nesse mundo. A fé vem sempre pela palavra. Romanos capítulo 10, versículo 17 diz: a fé vem pelo ouvir. Ouvir a palavra de Cristo. Então, como surgiu a primeira fé em você quando você ouviu a palavra da verdade do evangelho? Isso está em Colossenses. Dá uma olhada, Colossenses, né? 1, versículo 5. Por causa da esperança que vos está preservada nos céus, da qual antes ouvistes pela palavra da verdade do Evangelho, irmãos, é a palavra da verdade do Evangelho que você, quando ouviu, produziu e, e creu, produziu a fé em você, tá? Então, irmãos, versículo 4 de desde que ouvimos da vossa fé em Cristo Jesus, quer dizer a nossa fé a nossa fé surgiu no momento em que nós ouvimos da palavra da verdade do evangelho e nós passamos irmãos a ter essa fé em nós graças a Deus e essa fé vai estar sempre se baseando na palavra de Deus daí irmãos a importância da palavra profética nós temos a Bíblia, que é a palavra de Deus, sem dúvida alguma e sem erro nenhum. Nós temos que viver dentro do escopo da Bíblia. A Bíblia é a palavra de Deus. Mas Deus usa a Bíblia através de um, do seu profeta ou através dos apóstolos. Ele fala com você uma palavra viva, que é a voz do Senhor para aquele momento. E sempre baseado na palavra, logos da Bíblia, certo? Então, irmãos, quando, quando nós ouvimos a palavra profética e quando nós cremos, exercitamos a nossa fé, nós somos levados, irmãos, para outra dimensão. Nós somos levados para a dimensão onde está Deus. E, e aí que a palavra começa a. Operar eficazmente em quem crê, isso está em 1 Tessalonicenses 2,13. Então, quando nós cremos na palavra profética, que é a palavra para aquele momento, a palavra opera, a palavra, então, faz a obra de Deus. Portanto, irmãos, ponha isso na sua cabeça de uma vez por todas, não é. Pela sua capacidade humanas, que a obra de Deus é feita. Ah, eu tenho muita habilidade para organizar, então a igreja precisa de, de muita boa administração, e eu vou usar meu poder de administração para ajudar a igreja, para ajudar Deus. Não, Deus pode usar, Deus pode usar o dom que Ele deu para você, pode usar essa habilidade, mas tem que ser aplicada na outra esfera na esfera da fé na esfera onde Deus está. Então, irmãos, os colossenses começaram por causa de, da falta dessa clareza, começaram a se apoiar na sabedoria humana. Começaram a se apoiar em alguns que começaram a pregar os rudimentos do mundo. Ó, oh, cuidado, um cristão não pode fazer isso. Tem que fazer aquilo, não é isso? Né? Quantos aqui não aprenderam? Num cristão não pode beber bebida alcoólica, não pode fumar, não pode pecar, não pode fazer isso, não pode fazer aquilo, agora faça isso, faça aquilo. Quantos aqui não aprendemos assim? Não é isso? Isso é bom, claro. Eu não estou dizendo que a cultura humana é uma coisa ruim, os rudimentos do mundo sejam coisas ruins, não é isso? A tradição dos homens não digo que são todas coisas ruins, não, são coisas boas. Mas irmãos, não tomem isso para substituir a nossa vida na fé. sei se vocês estão me entendendo, né? Nós temos uma tendência de pegar essas coisas boas da terra e substituir a Cristo. Não podem substituir a Cristo. Daí então surgiu, através da cultura oriental, porque a. a Colossos fica na Ásia Menor ali já faz parte do continente asiático não sei se vocês sabem disso né? aquela parte hoje de da Turquia né? aquela parte de, de Constantinopla para Oriente aquela parte já é Oriente então a, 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 a cultura oriental mais a religião judaica e mais a filosofia grega, né, formaram uma, uma série de, de ensinamentos, filosofias, que tentam substituir a Cristo. Por isso que Paulo fala em Colossenses: né, Cristo é tudo. Cristo tem a primazia em tudo. Ele é o primeiro na criação, ele também é o primeiro na nova criação. Ele é o Ponto de conexão entre o homem e Deus, ele é o ponto de conexão né, de toda a criação, nada substitui a Cristo. Só que os homens, por não estarem acostumados a viver pela fé, não estarem acostumados a viver seguindo a palavra profética, não vivem no Espírito. Então, precisam de algumas coisas da, da cultura da terra, das coisas da terra, para se agarrar. Aí essa cultura, essa filosofia começa então surgir um embrião do gnosticismo, né? Eu estava explicando para os irmãos antes da reunião, né, para um grupo de irmãos que ainda estava orando. Eu falei para os irmãos que a, a mitologia grega vem de muito antigamente. Por quê? Porque na ignorância, né, a, a, As pessoas não sabem. De onde surgem, certo, as calamidades principalmente naturais, né? Tormenta, eh, tornado, terremotos, eh, inundação, eh, tempestades que muitas vezes vem, chegam na hora errada, destrói uma plantação inteira, né? Eh, a seca, quer dizer. Então os homens, os, os gregos eh, debitam isso na conta dos diversos deuses. E que esses deuses controlam, né? cada um deles controla uma especialidade. Né? Deus da, do trovão, Deus que cuida da, da, da agricultura, né? Deus que cuida do amor, Deus que cuida do amor, Deus eh, da doença, Deus isso, Deus aquilo. Então as pessoas têm que agradar a Deus né? que cuida especificamente daquele ponto, os agricultores então têm que oferecer sacrifícios para agradar deuses da agricultura, para que possa ter uma boa colheita. Vocês entenderam? Então eles jogavam isso tudo na fatalidade dos deuses. Aí vem chegando mais passado o tempo, começam a surgir homens mais sábios, os, os, os sábios entre os homens. Aí começam a descobrir, não, não podemos jogar tudo por conta de deuses não. Né? Nós temos que buscar né, através da filosofia Por que a, a resposta para essas coisas Daí que surgiu a filosofia grega, vocês estão entendendo? Então a filosofia grega é, vem em busca da resposta Para os questionamentos que o homem tem Qual é né, a razão da existência humana Por que, que o homem sofre tanto por que, que a vida humana é, né, é, é, é recheada de tant, tanto, tantas tribulações? Então, o homem, principalmente isso, é uma coisa que o homem não entende, não entende. Então, com essa mistura na igreja, começou a surgir esse embrião do gnosticismo, que diz assim: por que, que o homem sofre? É por causa da matéria, por causa que o homem tem um corpo que é homem, corpo material que é carne, e a carne é a razão de todo o nosso sofrimento, a carne é a culpada de nosso sofrimento, então que, daí que como produz? Produz então, a, o gnosticismo surgiu aí, que se firmou no século II, ali ainda no, no primeiro século do tempo de Paulo, já tinha essa maneira de falar, e que o homem então, alguns tem que tem que eh, não viver pelos sentidos da carne, sentidos do corpo, tem que aprender a viver de acordo com um conhecimento elevado, superior, esse conhecimento não é um conhecimento mental, não vem pelos livros, é um conhecimento espiritual, entre aspas, um conhecimento superior, né, místico, que poucos alcançam esse nível, esses poucos que alcançam esse nível, eles parece que deixam o sofrimento da carne, o sofrimento do corpo. Então músicos, muitos ao mesmo a chegar a esse nível, irmãos aí vem pregarem isso também na igreja. Isso para substituir a Cristo. E dentre esse esse tipo de falar, surge então o ascetismo. O ascetismo que é o ascetismo é então, já que a carne é a culpada de todos os nossos pecados, todos os nossos problemas, então vamos maltratar a carne, o nosso corpo. Aí começa, então, toda aquela questão de autoflagelação, né? começa a questão de privar o corpo das suas necessidades básicas. Por exemplo, irmãos, não permitir que durma. Que o corpo descanse. Vou deixar o meu corpo a exaustão, castigá-lo e quem sabe eu consigo vencer as concupiscências da carne. Algum, aí vem, irmãos, né? Aí vem, infelizmente, existem esse pensamento na prática das vigílias, né? Eu não estou dizendo que não se deva fazer vigílias tal se isso vem do Espírito, mas irmãos muitas dessas vigílias vêm desse sentimento dessa desse princípio de privar o corpo do sono para que eu possa vencer o pecado ou jejuns. Jejum é bíblico, mas a prática de jejum para privar o corpo para tentar vencer a carne isso não é bíblico. Entendeu? Então isso é ascetismo. Né? Alguns então né, uh, privam seu corpo de, de jejuar, né? às vezes jejuam por sete dias né, ou mais. Né? E tem gente que chegou a nível, não sei qual, qual é o, é o recorde, né, e chega uma hora que nem a sua mente funciona direito. Então a pessoa pensa: ah, eu consegui vencer a carne, não vence nada. Depois quando volta, Cai, na, cai, cai na, na, no pecado, cai pior ainda. Né? Então, irmãos, não, por isso que Paulo está tentando mostrar né, que não é por aí, irmãos. Nosso caminho é Cristo. Eu vou explicar nessa mensagem melhor para vocês. Mas eu, antes de entrar na mensagem, né, de propriamente dita, eu quero dizer: na verdade, eu já falei várias coisas. Né? Ah, eu quero dizer para vocês, irmãos, que maravilha Nós estamos, né, os nossos Estamos pregando evangelho nas ruas Irmãos, há, nesse sentido A imersão na palavra Irmão, tem trazido Tem trazido tantos benefícios Para a gente não cair nessa A imersão na palavra, irmãos Nos leva A mente a ser colocada no espírito então a mente não confia nas obras da carne, nas obras do, do, do que o homem é capaz de fazer. Então a imersão na palavra, irmãos, na verdade, é colocar nossa mente no espírito e em cima de uma palavra. E a palavra vai fazendo efeito. A palavra vai, vai nutrindo a nossa mente, nossa emoção, nossa vontade é isso? e vai transformando-nos. E quando nós cremos na palavra, praticamos né, a, a imersão na palavra e vamos sair para pregar o Evangelho, irmãos, nós vemos também que a palavra opera lá fora e as coisas funcionam. E mais do que isso, não tenho tempo de detalhar sobre isso, mas eu quero só mencionar, irmãos, o que nós estamos fazendo é uma obra de amor. A fé. É para nós termos acesso às coisas do plano de Deus, do plano espiritual, justamente para produzir alguma coisa do plano de Deus. A esperança né, é para nós não desistirmos. A esperança da glória né, é que me motiva. Um dia, quando Cristo voltar, eu vou ser glorificado. Quando Cristo voltar, irmão, se eu continuar vivendo pela vontade de Deus. Eu vou ser galardoado junto com os vencedores para reinar com Cristo durante mil anos. Essa é a minha motivação. Não tenho medo de falar isso não. A esperança é a minha motivação, né, que me dá perseverança. Nunca desistir. E é por isso que a minha vida, quem tem esperança, irmãos, a sua vida cristã não é de altos e baixos. Tem que ter constância. Ah, pode, ah, hoje estou hoje eufórico, amanhã estou desanimado, não quero mais viver a vida da igreja. Não, a esperança mantém-nos constante, certo? Não viva uma vida cristã de montanha-russa, de repente está lá eufórico lá no alto, de repente está lá embaixo no abismo. Não, nossa vida é cheia de esperança, mas a fé e a esperança é para produzir o quê? Um dia, a fé também não terá mais necessidade, sabia? Quando vier Cristo, irmãos, quando nós somos inseridos em Deus, precisaremos mais da fé, nós estaremos na própria realidade de Deus. E a esperança também não precisará mais, não é? Já estaremos com Deus, com Cristo em Deus. Então, o que vai sobrar, o que fica para a eternidade é o amor. Então, tudo que nós estamos fazendo hoje é para produzir o um amor. Só que produzir o um amor ainda é muito abstrato. Produzir um amor como? Como? O que, que, é? Que, que é esse amor? Irmão, por isso que eu venho dizendo para vocês que o livro de Colossenses vem falando dessa rede de amor. Entrelaçamento. Deus nos supre através da palavra profética, nos supre com Cristo, que traz o próprio Deus que é amor. Que é a urdidura de um tear, de, um, de uma tecelagem. A urdidura são fios longitudinais que representam o amor de Deus, que vem de Deus. E nós, através da palavra, recebemos a Cristo o amor de Deus, e com esse amor, irmãos, nós passamos a amar as pessoas. O que, que faz você sair às ruas e pregar o evangelho? Quem faz você, né? no meio do dia, um sol a pino, né? calor do dia, você chegar uma pessoa, posso orar por você? Isso é motivado pelo quê? Irmão, é motivado pelo amor. O amor. Aí motivado pelo amor, irmãos, você contata as pessoas, esses fios transversais. É você praticando o amor, alcançando as pessoas, e as experiências que você vai obter a partir daí com essas pessoas, começa a traçar um tecido de amor. E o amor, irmãos, exige sacrifício, exige labor, exige abnegação, exige renúncia. O amor é entrega. O amor não espera nada em troca. Irmãos, esse, esse é o amor de Deus. Então, sair para a rua, pregar o Evangelho, levar os livros para as pessoas, irmãos, exige o amor. E o amor exige entrega, exige renúncia. Irmãos, aí, através disso vai produzir uma história maravilhosa na rua mesmo de amor. Essas experiências que nós estamos tendo nas ruas, irmãos, salvando as pessoas e as pessoas tendo experiências com Deus, irmãos, nunca mais será apagada essa história. Essa história fica para a eternidade. Ao passo que se você nessa hora ficar no seu egoísmo, ficar em casa dormindo, não tem nem história nenhuma para contar. Né? Então, irmãos, graças a Deus. Deus está e de onde vem, irmãos? De onde vem tudo isso? E o princípio, irmãos, é a palavra. Por isso, irmãos, inimigo de Deus quer atacar a palavra. Ele quer fazer as pessoas desacreditarem contra a imersão. Irmão, o que tem de errado em imersão? A imersão, irmãos, é penetrar mais na palavra de Deus. A imersão, irmãos, é ruminar a palavra de Deus. A imersão visa também renovar nossa mente, colocar nossa mente no espírito. E a imersão nos faz abrir a nossa mente, para que o rio da graça possa penetrar na nossa alma. Que o que há de errado na imersão, mas o inimigo de Deus quer atacar, né, irmãos? Então, graças a Deus, irmãos, cada vez mais as igrejas estão entrando nisso. E a obra de Deus está realmente se realizando, não só na América do Sul, está indo para outros continentes. Vários irmãos do continente africano estão aqui. Amanhã chegarão mais ainda, né? Essa semana chegará mais ainda, irmãos. O que, que é isso? Nós, irmão, nós vamos mudar um continente africano inteiro. Ali vai, nesse continente, as pessoas vão ver Está sendo escrita uma história de amor através da rede de amor lá. Também na Europa, né, Maurício? Aquele continente considerado frio, continente né, considerado que ninguém quer mais Deus, nem a palavra de Deus. Não, as pessoas estão sedentas. Continente norte-americano. Continente centro-americano, Caribe, Sim. Porto Rico, Sim. aleluia! Nós temos aí continente de Oceania na Austrália, chegarão ainda alguns de Timor-Leste para nós entrarmos na Ásia, pelo Sudeste Asiático, e graças ao Senhor estão alguns irmãos que vieram da Coreia, Sim. estão aqui, irmãos, graças a Deus. O, o que eu sonhava graças a Deus tem, tem já dois jovens tem um irmão né, mais maduro aqui, já saiu para fora da caixa né? e tem, tem dois irmãos mais jovens estão dispostos a começarem a fazer comportagem lá, na Coreia Mas quem está fazendo essa obra? se estivéssemos no plano terreno irmãos essas coisas não aconteceriam nunca. Não temos capacidade para fazer isso. Mas, justamente por nós irmos para outro plano plano da fé, plano de Deus. Irmãos, e pela palavra profética. Então, então irmãos, Deus está encontrando o canal para fazer essa obra dele. Isso está alcançando o mundo todo. O Senhor está voltando. Muitos cristãos estão desapercebidos, estão vivendo como nos dias de Noé, comendo, bebendo, casando, dando-se casamento, como se nada estivesse acontecendo. A volta do Senhor está às portas. Tá bom, vou voltar para a mensagem, tá bom? Ó oh, Senhor Jesus, porque hoje já começou tarde, né? Uh, eu vou então ler o que eu preparei aqui para ganhar um pouco de tempo, tá? Ascetismo faz parte dos rudimentos do mundo que Paulo fala em Colossenses. tá? Ascese ou asquesis, em grego, exercício, significa exercício espiritual. Então, eles os, os, os ascéticos considerem, a, consideram a prática do ascetismo como um exercício espiritual para. Se livrar das concupiscências da carne, em grande engano, consiste em uma prática que visa ao desenvolvimento espiritual, consiste na renúncia ao prazer do corpo, aos seus sentidos e na não satisfação das suas necessidades básicas, privando o corpo de suas necessidades básicas. A ascese é praticada para aproximar a pessoa da verdadeira realidade espiritual e ideal ao desligar-se da imperfeição e da materialidade do corpo. É um grande engano. Ascetismo é uma doutrina filosófica. Que defende a abstenção dos prazeres físicos e psicológicos, acreditando ser um caminho para atingir a perfeição e equilíbrio moral e espiritual. Vocês, agora vocês estão entendendo porque eu falei isso no começo. A vida cristã, irmãos, é uma vida vivida pela fé. Não, em busca de soluções nesse nível da terra. A solução nossa está lá. Tá? Monas, aí surgiu monasticismo. Daí você vê um monte de monastérios por aí. Um monte de monges surgiram a partir do século IV, V. Né? Monastis, monasticismo se consolida no século IV. E no início do século V, na história do cristianismo, o qual é um movimento singular e radical, com o surgimento da figura enigmática do monge asceta, com as suas regras de conduta e valores centradas nas práticas ascéticas, o ascetismo, né, se instala né, na história da Igreja. Os monges acreditavam ter um chamamento especial para viverem uma vida cristã mais elevada. E para atingir essa desejada santidade, impunham-se a si severíssimas restrições. Retiravam-se para lugares desertos, para se entregar à intensa meditação nas coisas divinas, onde a mente poderia estar inteiramente separada de todos os assuntos naturais e do que trazia prazeres aos sentidos. Quer dizer, negam qualquer prazer à visão, ao, ao fato, ao né, à, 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 ao tato, quer dizer, a todos os sentidos. Eles negam os prazeres para eles, né? porque o, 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 acreditavam que tinham de levar o seu corpo à exaustão, com vigílias, jejuns, trabalhos pesados e tortura. O corpo era considerado como um estorvo às suas aspirações espirituais e para reprimir ou refrear os sentidos do corpo. Executavam os mais insanos e doentios regimes, abstendo-se de sono e de alimento até a exaustão. Veja a armadilha de Satanás. Se todos buscassem a espiritualidade dessa forma, quem vai edificar a igreja? Você. Se refugiando numa caverna, esse aqui vai para o monastério. Quem vai edificar a igreja? Cristo não terá edificação da igreja. Olha só que armadilha, né? Todavia, a Bíblia fala em mortificar os feitos do corpo e não mortificar o corpo. Romanos 8,13. Agora vou, agora vou entrar, tá? vou mostrar para vocês a solução de Deus. A solução de Deus não é ascetismo, não é monasticismo. 8, 13. Assim, pois, irmãos, deixa eu beber um pouco de água. Assim, pois, irmãos, somos devedores à carne, como se constrangidos. Estou lendo o versículo 12, a viver segundo a carne, porque se viverdes segundo a carne, caminhais para a morte, mas se pelo Espírito mortificares os feitos do corpo, não é mortificar o corpo, mortificares os feitos do corpo, certamente vivereis. Irmãos, o caminho de Deus não é mortificar o corpo. Porque Deus quer usar o nosso corpo. Sem o nosso corpo, quem vai pregar o Evangelho? Sem o nosso corpo, quem vai fazer o trabalho de Deus? Sem o nosso corpo, quem vai edificar a igreja? Irmãos, Deus quer que, né? Quer modificar os feitos do corpo, né? E, e para que você possa viver para Deus. Pois todos os que são guiados, pelo Espírito de Deus, são filhos de Deus. Então, o que nós temos que aprender, irmãos, é sermos guiados pelo Espírito de Deus. Mas, onde eu quero chegar, irmãos, Deus preparou uma solução para esse problema angustioso da nossa carne. A carne, realmente, é a carne do pecado. A carne leva o homem a pecar. Como livrar-se dos da carne. Irmãos, não é não é maltratando o corpo. Não é tentando matar o corpo. Não. É mortificar os feitos do corpo. E como mortificar ficar os feitos do corpo? Ah, agora eu vou trazer a solução de Deus para vocês. Né? Mas primeiro eu quero dizer para vocês que o corpo não é odiado por Deus. Pelo contrário, Deus quer o nosso corpo. 1 Coríntios 6:15. 1 Coríntios 6,15 Não sabeis que os vossos corpos São membros de Cristo Vocês sabiam disso ou não? Não odeia seu corpo Porque o seu corpo faz parte de São membros de Cristo Deus quer usar o seu corpo como membro do corpo de Cristo Esteja à disposição de Deus tá, é só isso que eu vou ler, uh, Romanos 12,1, como diz, rogo-vos, pois irmãos, pelas misericórdia de Deus, que apresenteis o vosso corpo por sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso serviço mais racional, irmão, que é apresentar o nosso corpo, senão, Colocar o corpo à disposição de Deus, não é? Então Satanás quer destruir o corpo, quer anular o corpo. Não, Deus quer o seu corpo. Deus quer que você apresente o teu corpo, não é isso. Para como sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso mais racional serviço, tá? Então quando você apresenta o seu corpo para exercitar o espírito, porque o o seu espírito precisa do seu corpo Para exercitar, ou não precisa? Seu corpo precisa cooperar, não precisa? Seu corpo, a sua boca precisa invocar o nome do Senhor Ué, se a sua boca não invoca Como é que o espírito vai exercitar? Ó oh, Senhor Jesus, ó oh, Senhor Jesus Ó oh, Senhor Jesus Então o seu corpo Seu corpo faz a vontade de Deus Seu corpo leva você A exercício do espírito E leva você a fazer imersão na palavra E o seu corpo vai levar o que? Pela, pelo exercício da palavra, imersão na palavra, a sua mente se renova, a sua mente se abre né? e, e Deus consegue fazer Cristo fluir para dentro da sua alma, tomando conta da sua mente, emoção e vontade. Irmãos, então se o corpo não cooperar, como é que faz? Aí então você tocado, você quer sair para a rua para pregar evangelho? Tudo isso precisa de corpo. Seu corpo não for, não tem quem pregue Evangelho, né? Você vai na rua pregar Evangelho, já depois de imerso na palavra, cheio do Espírito, sabendo o que o Senhor quer de você, usa a palavra profética, ganha uma pessoa, salva uma pessoa, ou do suicídio, ou do casamento desfeito, etc, etc, tal, não tem nem falar o que é, todo dia estamos vendo milagres, né? Irmãos, o que, que vai acontecer? Você está entendendo a vontade de Deus. Você, vai, você começa praticando isso é que você vai entender, né? Você começa a entender qual é a boa, agradável e perfeita a vontade de Deus e, e, e servir dessa maneira é, é o serviço mais racional do que ficar só em casa orando e lendo a Bíblia e não sair para as ruas, né? né? Irmãos, então graças ao Senhor nós estamos encantando no caminho. Aí no versículo Ó oh, Senhor, ah, Colossenses né? 2,20, diz assim: Se morrestes com Cristo para os rudimentos do mundo, porque como se vivesseis no mundo, vos sujeitais a ordenanças? Quer dizer, Paulo está dando o caminho das, da a solução, a solução para a nossa carne, que nos leva a pecar, irmãos. A solução é morrer com Cristo. Não é voltar para as regras de conduta que o rudimento do mundo oferecem. Não é para voltar, nos sujeitar a ordenanças. Não faça isso, não faça aquilo. Irmãos, é? Né? Eu vou contar uma experiência bem superficial quando era ainda adolescente para jo jovem, né? pela primeira vez, irmãos, eu Fui junto com os irmãos. Né, os irmãos foram para Belo Horizonte pregar evangelho para os de língua chinesa. Ali tivemos três dias de, de conferência. ali Pela primeira vez eu, eu participei disso. Irmãos, eu voltei para São Paulo. Voltei para São Paulo. Né, como se, ué, o mundo ficou sem cor. Né? O mundo não é mais colorido para mim. E né? eu, antes. Eu sabia, né, pelo, pelos meus pais, a religião, tudo, né, que quando eu passava, já naquele tempo, imagina só, naquele tempo eu passava perto de banco de jornal, né, por aquela revista de mulheres, e eu tinha que andar assim, ó, tapando o meu olho para não ver. Né? Mas agora, depois de tá estar cheio do Espírito, quando parece que o mundo já perdeu cor para mim, aquilo não faz efeito mais para mim. Vocês entenderam a diferença? Não olha isso, não olha aquilo, não faça isso, não faz aquele, aquilo, irmão, não tem muita força. Hoje os adolescentes têm acesso aqui ó, no celular, tem toda a porcaria está aqui também. Como é que você vai impedir de ver? Irmão, não adianta. Tem que levar o nosso adolescente a exercer um espírito, imersão na, imersão na palavra, pregação do Evangelho. Aí eles vão descobrir qual é a boa, agradável, perfeita vontade de Deus, e essas coisas pedem força. Essa é a solução de Deus, irmãos. Não é, não faça isso, não faça aquilo, não tem força. Você já, tem, já teve a experiência disso? Não tem força. Não devo fazer isso, não devo fazer aquilo. Problema no casamento, né? Eu gritei com minha mulher hoje e ela virou as costas para mim. Aí eu vou falar: Desculpe, eu sou muito rude mesmo. Peço perdão. Nunca mais vou fazer isso. Não acredite nisso. Se nunca mais, não funciona, irmão. Não, não toque nisso, não manuseie isso, não faça isso, não faça aquilo. Não funciona. O que funciona, irmãos, é colocar a mente no Espírito. Bom, vou continuar lendo, vou continuar lendo. Ó oh, Senhor Jesus. Então, o ascetismo, bem como todo o conceito gnóstico, visa substituir a Cristo e a sua obra na cruz com a sabedoria humana. Cristo já realizou, resolveu o nosso problema do, da carne e do pecado na cruz, né? mas o homem ainda quer viver pela sabedoria humana. É isso que eu estou dizendo, que o homem gosta mais das coisas palpáveis. Desse plano, o homem não quer ir para outro plano, quer viver nesse plano. Irmão, nós temos que viver pela fé e ir para outro plano. E crer em Deus não crê na sua capacidade, não crê na sua sabedoria. O conceito gnóstico afirma que toda a matéria é má, responsável pelos sofrimentos humanos. O ascetismo acena com a solução de tratar mal o corpo. Infringindo-lhe castigos ou privações severas, como solução para restringir a indulgência da carne. Não é solução. A sutileza de Satanás é desviar o foco da obra de salvação de Deus por meio de Cristo, anulando a utilidade do corpo no serviço a Deus. Isolando as pessoas em monastérios E cavernas Inutilizando-as assim Para a edificação da igreja Imagina se todos nós Isolássemos um do outro Irmãos, não tem quem prega o evangelho Então não tem edificação da igreja Não tem a rede de amor Senhor Jesus A solução de Deus para a carne É a cruz a morte de Cristo termina com o nosso velho homem. E a ressurreição de Cristo faz-nos viver, andar em novidade de vida para viver para Deus. Romanos 6, abre a sua Bíblia, Romanos 6, versículo 4. Ó oh Senhor Jesus. Fomos pois sepultados com Ele na morte pelo batismo, para que, como Cristo foi ressuscitado dentre os mortos pela glória do Pai, assim também andemos nós em novidade de vida. Irmãos, isso sim nos deva a andar, o quê? Num nível superior que o homem não consegue chegar? A verdadeira superioridade não está no gnosticismo, não está em poucos iluminados que conseguem viver uma vida mais livre da carne, mas ainda no plano da terra não é essa a solução. Irmãos, nós podemos viver em novidade de vida, da vida de Deus. Na outra esfera. Por quê? Versículo 5. Porque se fomos unidos com Ele. Na semelhança da sua, na sua morte Certamente o seremos também na semelhança da sua ressurreição Versículo 6 Sabendo isto que foi crucificado Não será, já foi Foi crucificado com ele nosso velho homem Para que o corpo do pecado seja destruído e não sirvamos ao pecado como escravos. Se você quer destruir, irmão, o seu corpo, não destrua o seu corpo aqui. Cristo já destruiu o corpo do pecado, o corpo aquele corpo da carne que peca. Tá? Ele já destruiu para não servirmos mais ao pecado como escravos. Por mais que você pratica ascetismo. Você faça vigílias noite a fio, não, não deixa seu corpo dormir. Você faz jejuns de 30 dias, né, quase morrendo, não deixa seu corpo se alimentar. Você ainda não está livre na sua carne. Não está livre, irmãos. A única solução, Deus já fez em Cristo. Cristo, quando foi crucificado, ele crucificou ali a nossa carne, não é? Ó oh, Senhor Jesus. Então, irmãos, quando, versículo 3 diz assim, ou porventura ignoreis que todos nós que fomos batizados em Cristo Jesus, fomos batizados na sua morte, quero explicar um pouco esse versículo bem rapidamente. Quando é que você foi batizado? Sabia que no momento em que você aceitou Jesus, no momento em que você criou em Jesus, o Espírito te batizou? Você sabia disso? Quando você crê em Jesus, o Espírito te batizou, sabe por quê? O Espírito tirou você de um, de um ser indivíduo, de um homem caído, e o Espírito te colocou para ser um membro do corpo de Cristo. Quer dizer, quando ele te batizou, quando você creu, o Espírito já te batizou, é invisível, você não viu. Batizou você, você já virou um membro do corpo de Cristo, porque Ele te batizou para dentro do corpo. Daí, o batismo nas águas, irmãos, é um testemunho exterior que você dá de uma realidade espiritual que aconteceu no momento que você creu. Por isso que nós somos batizados pelas águas, irmãos, como um testemunho de que. Eu já fui batizado para dentro do corpo de Cristo pelo Espírito. Vocês entenderam? Então, quando eu fui batizado, no momento que eu criei, irmãos, eu já fui batizado na morte de Cristo. Eu já me uni na morte de Cristo. Me identifiquei com Cristo quando Cristo foi para a cruz. Eu fui juntamente com Ele. Quem crê nisso? Você já foi crucificado juntamente com Cristo, para quê? Para que quando Cristo foi ressuscitado, você também foi unido com Ele na sua ressurreição. E agora, irmãos, eu e você não precisamos viver mais na esfera do corpo da carne. Nós podemos viver na esfera da ressurreição. Irmãos, embora nosso corpo ainda esteja na terra Mas nós vivemos, irmão, no plano celestial Nós andamos aqui na terra As pessoas não, não veem Mas em realidade espiritual Em novidade de vida Nós vivemos, andamos em novidade de vida Estamos já livres Livres de todo esse problema né, Que ascetismo tenta tocar Essa é a solução de Deus, certo? Uh, deixa eu ver, deixa eu continuar lendo, vai. Uh, porque quem morreu, versículo 7. Quem morreu está justificado do pecado. Ora, se já morremos com Cristo, cremos também né, que com Ele viveremos. Então, quando nós morremos, irmãos, com Cristo, é para viver com Cristo também. Então, irmãos, a nossa vida hoje é com Cristo, mas onde está Cristo? Está em nós, mas está lá no céu Está na outra esfera Está no plano celestial Por isso você tem que viver pela fé Não é? Por isso que Hebreus 11 fala Sem fé ninguém pode agradar a Deus Sem fé é impossível agradar a Deus tá? Vamos lá, continuar Versículo 9 Não, onde eu estou? Versículo 9 Sabedores de que? Havendo Cristo ressuscitado dentre os mortos Já não morre a morte já não tem domínio sobre ele, irmãos. Já não estamos sujeitos mais sob a morte. Todo todo homem caído está dentro da morte. Tem, está debaixo do domínio da morte. Mas nós não. Nós já morremos com Cristo e estamos ressuscitados com Cristo. Pois quanto a ter morrido de uma vez para sempre, morreu para o pecado. Morremos de uma vez para sempre, irmãos. De uma vez para sempre para o pecado. Mas quanto ao viver. Vivemos para Deus. Vive para Deus. Ó oh, Senhor Jesus. É, on, Efésios 4. Efésios 4, versículo 22 a 24. Senhor Jesus. 22 diz assim no sentido de que quanto ao trato passado vos despojeis do velho homem que se corrompe segundo as concupiscências do engano irmãos, quando nós vivemos né, no, no, no mundo, nessa esfera da terra no, no homem caído, nós vivíamos no, no velho homem esse velho homem infelizmente se corrompe Segundo as concupiscências do engano O engano aqui, irmãos, é o pai da mentira O engano aqui é Satanás O engano aqui é o diabo O diabo, ele é o, ele é o próprio engano É a própria mentira Ele vai te oferecendo iscas Que iscas são? São as concupiscências Que são concupiscências? São coisas para suscitar cobiça sua Entendeu? Então assim, a cobiça vai atraindo você, né? para você buscar prazeres a carne, aí você cai no engano. Ele consegue te enganar e você vive assim no velho homem o tempo inteiro. Realmente a carne é um problema, mas não é a solução do ascetismo né, que funciona, tá? Então aí, então como velho homem, todos nós estávamos vivendo no velho homem, não estávamos? E o velho homem que nós vivíamos é individual. Nós éramos individualistas, não é isso? Mas agora, no versículo 23, e vos renoveis no espírito da vossa mente, graças ao Senhor, a nossa mente foi renovada, o espírito então passou a tomar conta da minha mente e está invadindo com o rio da graça né, a minha mente. E aí o que acontece? Eu estou me revestindo, eu me revesti do novo homem. Agora, irmãos, esse novo homem não é mais um indivíduo. Esse novo homem coletivo. Esse novo homem, irmãos, é o corpo de Cristo, é a igreja, é a nova criação. Então nós somos reconectados nesse outro nível, ao, né, no nível da, da nova criação, no, no nível do novo homem. Irmão, esse novo homem é criado segundo Deus em justiça e santidade procedentes da verdade, no novo homem é constitui, O novo homem é constituído da própria verdade, própria realidade, né? E é a própria realidade, irmãos, vive na esfera da, da justiça e da santidade, né? Então, irmãos, Deus quer nos transferir do velho homem que é individualista para o novo homem que é o novo homem coletivo, que é a igreja, que é o corpo de Cristo. Que é a nova, a nova criação Então, ó Senhor Jesus ó, Capítulo 2 também, Efésios 2, versículo 15 e 16 Capítulo 2, versículo 15 e 16 De Efésios, né? De Efésios Que diz assim Ele aboliu na sua carne a lei dos mandamentos na forma de ordenanças Para que dos dois, judeus e gentios que creram dos dois criasse em si mesmo um novo homem Fazendo a paz e reconciliasse ambos em um só corpo com Deus Por me, intermédio da cruz, destruindo por ela a inimizade eu, eu quero provar com esses dois versículos Que novo homem não é mais um indivíduo Esse novo homem é o é corpo de Cristo tá? É coletivo tá? Ó oh, Senhor Jesus. Então, irmãos, vamos lá. A função, Romanos 6, 6 e 7, a função, já lemos, né? a função da cruz, irmãos, ao crucificar o velho homem, é destruir o corpo do pecado para não mais servir o pecado como escravo. Né? Quem morreu já está justificando do pecado, o que é o corpo do pecado? O corpo do pecado, irmãos, é o instrumento do velho homem para cometer pecado, que é o corpo da morte em Romanos 7:24. Dá uma olhada, Romanos 7:24. Desventurado o homem que sou! Quem me livrará do corpo desta morte? A cruz de Cristo destruiu o corpo do pecado, a cruz de Cristo destruiu o corpo da morte, e a qual é a carne do pecado? Romanos 8, 3. Porque o que fora impossível a lei, no que estava enferma pela carne, realmente a carne é um problema, nisso eles estavam certo, mas a solução não. Isso fez Deus enviando seu próprio Filho em semelhança de carne pecaminosa ou de carne do pecado. E no tocante ao pecado e com efeito condenou Deus na carne o pecado. Quer dizer, não sei se vocês entenderam, o problema está na carne do pecado, o problema está na nossa carne. Realmente a carne precisa ser destruída. Para nós estarmos livres da carne, mas irmãos, a solução de Deus para a destruição da carne é na cruz de Cristo. Jesus Cristo veio aqui na Terra, é a palavra que se fez carne. Ele veio tomar a mesma forma da carne, só que ele não pode ter pecado, não é? Mas essa carne que ele veio tomar tem pecado, é a carne do pecado. Por isso que Deus é tão sábio, tão sábio, que Deus o fez tomar a semelhança da carne do pecado. Vocês percebendo a diferença? Uma é a carne do pecado, outra é a semelhança da carne do pecado. Cristo Jesus veio tomar a semelhança da carne do pecado, mas quando ele foi para a cruz, ele levou a carne. Deu para entender? Ele levou a carne e Deus então condenou o pecado na carne Ó oh, Senhor Jesus Então essa é a solução de Deus Então 1 Coríntios 6 Vamos ler primeiro Romanos 6, 13 Romanos 6, 13 Deus quer usar nosso corpo Devemos oferecer agora nossos membros do corpo para Deus Tá? vamos oferecer? Né? não faça como os, as, os ascetas né? de, de, de querer destruir o corpo, a, o corpo. nem ofereçais cada um os membros do seu corpo ao pecado, como instrumentos de iniquidade, mas oferecei-vos a Deus como ressurretos dentre os mortos como e os vossos membros a Deus como instrumentos de Justiça, vamos oferecer nosso corpo para Deus. Diga para o Senhor: Senhor, minha boca está aqui para você, né? Meus ouvidos, meus olhos, né? Meus, minhas pernas, meus pés, meus braços todo meu corpo é teu. Usa como instrumento da justiça. 1 Coríntios 6, 15. Não sabeis que o vosso corpo são membros de Cristo. Eu já li isso, né? Em 9, 27. 1 Coríntios 9, 27. Mas esmorro o meu corpo, e o reduzo a escravidão, para que, tendo pregado a outros, não venha eu mesmo a ser desqualificado. Alguns entendem esse esmorrar o corpo é o ascetismo, não é. Você lê todo o contexto, o sentido é que é que eu, eu tenho que fazer com que meu corpo trabalhe para Deus, né? E se o meu corpo por ser ainda, né, ser é, é, parte do meu homem natural, eu preciso fazer o meu corpo e obedecer ao Espírito, né? Porque Paulo fala assim, Paulo fala assim, versículo 23, né? Tudo faço por causa, do, por causa do Evangelho, com o fim de me tornar cooperador com Ele. Não sabeis vós que os que correm no, no estádio, todos na verdade correm, mas um só leva o prêmio, correi de tal maneira que eu alcanceis. Quer dizer, quando Deus precisa de mim de ir para a rua, eu vou fazer meu corpo obedecer a Deus. Embora meu corpo prefira descansar. Bom, o meu corpo prefiro estar vendo televisão, né? Mas eu esmurro meu corpo é nesse sentido, fazer meu corpo, né, obedecer a Deus e fazer a vontade de Deus, tá bom? Assim, aí, irmãos, aí o nosso o pecado não haverá não terá mais domínio sobre nós. Já li isso em Romanos 6:14, pois não estamos mais debaixo da lei, mas da graça. Então, os falsos mestres querem levar os colossenses de volta a Prática da lei, com seus ritos, cerimônias e dietas. Né? Colossenses 2, 16, 17. Nós já lemos isso, vamos voltar a ler. 2, 16, 17. Ninguém, pois, o julgue por causa de comida e bebida, ou dia de festa ou de lua nova. Ou sábados, porque tudo isso tem sido sombra das coisas que haviam de vir, porém o corpo é de Cristo. Aí, 20, 20 a 22, tá? já vou avançando um pouco aqui. Se morresses com Cristo para os fundimentos do mundo, porque, como se vivesses do mundo, vos sujeitais a ordenanças? Não manuseis isto, não proves aquilo, não toques aquilo outro, segundo os preceitos e doutrinas dos homens? Pois que todas estas coisas com uso se destroem Você pode fazer tentativas De não tocar nisso, não fazer aquilo né? E, e trazer de volta como eles traziam toda a prática da lei Com seus ritos e também as suas cerimônias e dietas Pode comer isso, não pode aquilo, comer aquilo Irmãos, isso tudo com o tempo se destrói e acaba não é, não é por aí não né? Então, irmãos... Ah, a cruz de Cristo, Gálatas 2, Gálatas 2, versículo 19, Senhor Jesus, Gálatas 2, versículo 19, porque eu, mediante a própria lei, eu morri para a lei, a fim de viver para Deus. Estou crucificado com Cristo, logo já não sou eu quem vive, mas Cristo vive em mim, e esse viver que agora tenho na carne, vivo pela fé no Filho de Deus, que me amou e a si mesmo se entregou por mim. Irmãos, que maravilha, porque, irmãos, o, os os falsos mestres tentam trazer de volta a lei judaica. Não sei se vocês sabem, eu não tenho tempo essa manhã de explicar para vocês como a, a, o cerimonialismo judaico, irmãos, da, a, trouxe muita influência no, na história da igreja né? nesses primeiros anos, nesses primeiros séculos. Isso se desenvolveu na igreja de atira ao máximo, certo? E uh, esse de trazer de volta cerimônias, ritos, sabe tudo? Sabe o que era aquilo? Porque naquele tempo, nos primeiros séculos, Eles tinham que ganhar os pagãos, né? A maioria dos gentios eram das nações pagãs. E as nações, e, e o paganismo tem os seus ritos, cerimônias, seus templos, não é assim? Seus templos, uh, adoração, né, aos, aos deuses falsos era cheio de pompa, não é isso? Cheio de pompa, vestimentos diferentes, os sacerdotes pagãos né? tinham um vestimentos diferentes. Então, o que, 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 que trouxe? Né? O cristianismo, a história da igreja trouxe essas coisas do Antigo Testamento dos do judeus para a igreja. Para quê? Para impressionar os pagãos. Para dizer para os pagãos, nós temos templos maiores ainda. Se vocês hoje veem aqueles templos, né? Você vai na Europa, aqueles templos de mais de 40 metros de, de pé direito, lá em cima. Quando você entra, você parece pequenininho, não é isso? Para mostrar, na verdade, esses templos são para mostrar o quê? Para mostrar a grandiosidade da religião. Né? Então, o homem fica pequenininho, fica, fica subjugado. Né? Em segundo lugar, toda aquela pompa da cerimônia, né, para impressionar os pagãos de que vamos deixar o nosso paganismo é pequenininho então é desprezível vamos para essa nova religião agora é coisa grande, suntuosa né, os, e os que oficiam como sacerdotes na frente são, né, são bem paramentados com roupas né, bonitas, douradas, coloridas tal. então aí irmãos, nos primeiros séculos isso atraiu muitas pessoas para a igreja Irmão, não, é aí, não é por aí Certo? Não é por aí. Então, ó Senhor Jesus, aí trouxe aí isso, introduziu muitas cerimônias né, na igreja, como se fosse para atrair as pessoas. Mas nós temos que atrair com Cristo, atrair com, com a palavra de Deus, não é isso? Então, por isso, irmãos, é, qual é a solução hoje, irmãos? Como nós conseguimos realmente viver uma, uma vida cristã que vence o pecado, que vence a força da carne? Que vence a escravidão, não é isso? das concupiscências da carne. Né? Qual é a solução? Romanos 12, 2. Que diz o quê? perdão, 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 errei de capítulo Romanos 8 Romanos 8 versículos 1 e 2 agora pois já nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus quem está em Cristo Jesus, irmãos já né, já estamos livres da carne né, e como na prática conseguimos viver realmente essa realidade versículo 2, porque a além do espírito da vida. Em Cristo Jesus te livrou da lei, do pecado e da morte. Irmãos, como como nós conseguimos experimentar isso no nosso dia a dia? Então vou falar bem rapidamente. Irmãos, o processo que Cristo passou para nos livrar da lei do pecado e da morte foi Vou falar bem brevemente. Encarnação, viver humano, a crucificação, ressurreição e ascensão. Cristo teve que passar por todos esses processos para quê? Para se tornar o um Espírito Amém. o Espírito da vida. Amém. E quando Cristo foi glorificado pelo Pai, que o ressuscitou dentre os mortos, dê uma, dê uma olhada em Lucas 24. Lucas 24 versículo 26 Porventura não convinha que o Cristo padecesse e entrasse na sua glória. Irmãos, aqui está a prova de que Cristo morreu e na ressurreição, quando Deus o ressuscitou, ele entrou na glória do Pai. Tá? Então, foi dado Aí, aí foi dado como espírito que haviam de receber os que nele crescem. Isso está em, em João 7,39. Vocês se lembram? João 7,39, que diz isto ele disse com respeito ao Espírito que haviam de receber os que nele crescem, pois o Espírito até aquele momento não fora dado, porque Jesus ainda não tinha sido glorificado, vocês entenderam? Quando que Jesus foi glorificado? Acabei de falar em Lucas 24. Na ressurreição. Não é? Quando Jesus morreu e Deus o ressuscitou, foi glorificado na glória do Pai. E quando ele foi glorificado, ele foi dado para nós como o Espírito. E esse Espírito entra em todo aquele que nele crê como rios que fluem. É? Como, como rios, não é isso? Isso ele diz com relação ao que? Do seu interior fluirão rios de água viva Então são rios de água viva que fluem De, de quem? Do Espírito Ó oh, Senhor Jesus Esse mesmo Espírito, irmãos É o outro consolador de, de João capítulo 14 João capítulo 14 Ó Senhor Jesus, eu rogarei ao Pai, né? versículo 16: E eu rogarei ao Pai, e Ele vos dará outro consolador, a fim de que esteja para sempre convosco. É o Espírito da Verdade que o mundo não pode receber, porque não o conhece, e não o vê nem o conhece, vós o conheceis, porque Ele habita convosco e estará em vós. Então, esse mesmo Espírito da Verdade era Jesus que habitava com eles, mas que entrará neles quando for glorificado. Né? Então, aqui diz claro que Jesus se tornou o Espírito da Vida, o Espírito, não é isso? Depois da glorificação, depois da ressurreição, e Ele hoje, irmãos, é o Espírito da vida, o Espírito que dá vida, em 1 Coríntios 15, 45. Você hoje tem dentro de você O Espírito, Que é o próprio Jesus, Que foi ressuscitado, foi glorificado, Ele está como Espírito vivendo dentro de você. E você sabe que esse Espírito está dentro de você, Eu tenho uma parte final que eu não vou, vou deixar para a próxima mensagem. Esse Espírito está dentro de você, Ele tem um poder maior do que a lei do pecado é da morte? Eu vou, exemplar, vou ilustrar da seguinte forma, a lei do pecado é da morte é como a lei da gravidade, que todos nós estamos sujeitos, não estamos? Enquanto vivemos na, na matéria, nós estamos sujeitos à lei da gravidade. Essa garrafa aqui, se eu levanto a meio metro, se eu soltar, vai cair, porque tem uma lei que puxa para baixo, não é isso? Ah, mas se eu, se eu levantar ele lá para 10 mil metros, 10 mil quilômetros, né? 10 mil metros. É igual, vai cair da mesma forma, só que vai espatifar todo, né? Então, irmãos, não, não, não importa com que altura você consegue elevar um objeto aqui na Terra, pela lei da gravidade vai cair. Não importa, você estando na esfera da terra, no plano da terra, pratique ascetismo, pratique gnosticismo, você pode ir lá nas alturas, vai cair do mesmo jeito. Vocês entenderam ou não? Porque a lei da gravidade é a lei do pecado e da morte vai puxar você para baixo. E a única maneira de você conseguir vencer essa lei, quer dizer, hoje mesmo, se você viver na carne, você vai cair. Não é? Mas qual é o segredo? Como é que você você tem dentro do seu espírito? O espírito? O espírito da vida, o espírito que dá vida, o espírito que é Cristo. Ele tem uma lei também? E a lei do espírito da vida é a única lei que consegue fazer você vencer a lei do pecado e da morte. É como se fosse o lançamento de um foguete. O foguete consegue levar um satélite ou levar o homem para o mundo, para o universo sideral. Então, o foguete é tão poderoso que consegue vencer a lei do pecado e sair fora da atmosfera ficar fora do poder. Da gravidade, aí então vivemos no céu. Então, onde você tem isso, você tem no seu espírito, vamos fazer funcionar a lei do espírito da vida. Por isso, irmãos, exercício do espírito ajuda, imersão na palavra ajuda, praticar a palavra ajuda, tudo isso nos leva a viver. Pela lei do Espírito da Vida, é a única maneira de vencer o pecado e a morte. Vou parar por aqui. Jesus é o Senhor, amém.